Bacana. Aí aqui o que mais que o senhor tem de planta medicinal? Aqui a gente tem a babosa, que é uma das mais interessantes. Então tem mulher que gosta da babosa, tem mulher que vem aqui, ah, eu quero que o senhor me dê uma folha de babosa para passar no cabelo, que é mulher com as vaidades, tem razão, tem vaidosa mesmo. Aí vem aí tirar a folha de babosa para passar no cabelo, mas veja bem, você pode cortar a folha de babosa, ela vai sair um líquido amarelo. Você deixa ela por umas 3 ou 4 horas até sair aquele líquido amarelo. Quando sai o líquido amarelo, você vai abrir ela igual você abre um peixe para limpar. E vai tirar aquela gelatina dela. Você pode pegar uma colher dessa gelatina da babosa, você vai fazer um suco de maçã, um suco de pêra ou de uva, você põe aquela gelatina da babosa para bater e tomar. Pode fazer isso regularmente. Ela cura vários tipos de enfermidade, inclusive úlcera no estômago. Úlcera? É. Que beleza, hein? É um valor extraordinário. Na... Não é só pra beleza, pro, cabelo, pra cabelo, que pra pele, né? Tem umas que passam na pele também. Tem, né? Uns relatos aí bem antigos que falam que o pessoal que ia pra guerra, alguns soldados já sabendo do valor medicinal da cicatrização, usavam esse gel da babosa, levavam um potezinho. Vasilha, assim, um potinho, com o gel da babosa para curar as feridas. Então é uma planta muito valiosa. Deixa eu pausar o vídeo aqui. Pode continuar. E aí aqui para trás aqui a gente tem... Isso aqui é a menta. Menta? Menta é uma planta da família do hortelã. Ela é usada para fazer licor, né? Pessoal que tem prática e tem facilidade de fazer o licor, pode usar a menta para fazer o licor. E é tido como valor medicinal também. Essas enfermidades de gripe, infecção nas vias respiratórias, pneumonia, pode fazer o chá. É uma planta muito valiosa. Esse aqui é o bálsamo. Aqui é menta também? Menta também. Esse aqui é o bálsamo. Você pode pegar uma folhinha dessa gordinha, ou três, por dia e mastigar para curar a úlcera. Não tem coisa melhor para curar a úlcera. Isso aqui, ó. Isso aqui tem gente que come no meio da salada, pode, esse também, né? Pode, pica os pedacinhos, põe no meio da salada e come. E aqui uma das mais preciosas que a gente tem, ó, apesar de que não está ainda com fruto, essa aqui, ó, é o cará insulina. Ele produz um carazinho assim, ó, redondinho, uns 2 centímetros de diâmetro. Você pega um carazinho, uma batatinha dessa, pica em 4 partes, põe num copo d'água, deixa por 1 hora e meia, 2 horas. A pessoa que tem problema sério de diabetes pode fazer uso disso aqui, tomar regularmente essa água, esse suco desse carazinho, que cura ou regulariza totalmente a enfermidade. Ah, é o mesmo que estivesse tomando a insulina. Esse mesmo, cará insulina, é muito raro isso aí. Isso aqui é o alecrim, uma planta de alto valor medicinal e usado também na culinária, né? Nos temperos, nas carnes assadas. Na medicina é usado para quê o alecrim? Ele é calmante, usado como calmante. Calmante. Também. É. Esse aqui é o funcho, né? Funcho também é o chá para curar gripe, curar resfriado, para curar cólica de recém-nascido. Gases, né? Também, gases, não é? Gases também. Esse aqui é camomila, ó. Camomila também é calmante. Está até com florzinho. Excelente para fazer chá para recém-nascido também. A camomila, ela serve para cólica também? Serve para cólica também. Essa é das mais importantes que nós temos aqui. Esse aqui é o pariri. Pariri? Sim. Quando a pessoa fez uma cirurgia, perdeu muito sangue, está com anemia, fraqueza, pega 3 folhinhas dessa desidratada, não precisa nem ferver, só pegar a folha desidratada, colocar em um copo de água, daí a poucos minutos a água vai estar da cor de um vinho, marronzinho, aí pode tomar regularmente. Quem tem anemia ou pessoa que perdeu sangue por motivo de cirurgia pode estar fazendo uso da folha do pariri. Pariri. É um santo remédio. E ele não produz fruto? Não. Não, não, só o raminho. Só a folha. Agora aqui você vai conhecer a uva, uva brava. Essa uva brava aqui, ó, a folha cura cólica no rim, infecção na urina, qualquer enfermidade, ou seja, várias enfermidades de natureza do rim, essa planta aqui cura. Uma planta valiosa também isso aqui. Uva brava, essa produz fruto? Ela dá um cachinho parecido com um cacho de uva, só que uma frutinha bem pequenininha, parecido com um cacho de uva. A folha dela parece a folha da uva, né? E ela tem o nome também de salsa parrilha. Ah, então salsa quem conhecer e estiver achando que está errado, mas é que é um segundo nome dela. Segundo nome. Então várias plantas dessas medicinais que a gente cultiva aqui, dependendo da região, ela vai ter nome diferente. Mas normalmente costuma ser a mesma planta. Essa, por exemplo, chama melissa. É, essa eu conheço como melissa também. Ela tem um cheiro de erva cidreira. Essa também é calmante. Calmante também. Essa aqui é a terramicina.
Terra micina? É. Essa aqui, ó. Essa usa para quê? Antibiótico. Você pode ser usado para curar infecção no estômago, úlcera. Você pode colocar ela junto com aquela que nós vimos primeiro lá, com a menta, com a era terrestre juntas, uhum, para poder fazer o chá para gripe, para pneumonia, não tem melhor. Curar a gripe, terra micina tinha um remédio para animal que levava esse nome também, né? Sim, eu tenho um amigo, é esse que exótico que eu acabei de citar para você, lá na roça dele. Ele pega essa terramicina aqui, ó, tritura ela no liquidificador, faz um suco dela. Esse suco ele coloca na água para as galinhas beber e depois o que sobrou daquela massa da polpa dela mistura na ração para as galinhas comer. Não tem antibiótico melhor. Não precisa de dar remédio. Não precisa dar remédio. E usa para a gente também. E outra planta interessante também é essa aqui, ó. Ela é verde por cima, branquinha por baixo. Uhum. Essa aqui, ó, ela é muito valiosa. Ela cura a enfermidade do rim, uhum, infecção na urina, chama panaceia miúda. Essa panaceia miúda só é encontrada dentro das matas. Eu só tenho ela porque eu trouxe ela dentro da mata e plantei aqui. Porque não acha... Cuidado, não acha ela assim, cultivada em qualquer lugar, em quintais, em qualquer lugar. Qualquer problema de infecção no rim que tiver, ela cura. Panaceia miúda. E aquela ali? Aquela ali eu conheço também, ó. É uma medicinal também, né? Essa aqui, ó. É, essa aqui chama Guiné. Originário da África, o gambá. Gambá, é. Essa aqui você pega a raiz dela, arranca a raiz, pega a raiz dela, põe curtindo um vinho branco. Esse vinho que você compra, uhum, e comer. Deixa curtindo um vinho branco, a raiz. E toma umas 3 colheres por dia para curar a dor na coluna. Essas dores bravas que a pessoa tem na coluna. Uma beleza, não tem. Tô vendo atrás de você ali, tem outro ninho. Ah, chega mais perto isso. Isso aqui é só mesmo para ressaltar esse compromisso que a gente tem com a natureza. Então é o que eu falei para você, sendo eu uma pessoa que vive da luta, eu gastei, por exemplo, uns R$250 para fazer aquele caco, devo ter gastado uns R$300 para fazer isso aqui. Então eu vivo da luta, tenho meus 2 filhos para tratar, tenho esposa enferma, não posso nem trabalhar, vivo disso aqui. Uhum. Outra pessoa haveria de pensar o seguinte, não, não vou gastar esse dinheiro não, vou plantar uma batata, uma mandioca, uma coisa, mas não. O amor e o compromisso que eu tenho em preservar a natureza, a vontade que eu tenho de ter um mundo melhor, eu faço sacrifício em função da própria natureza também. Uhum. Então eu não faço sacrifício e trabalho em função só do meu bem-estar, do meu prazer, do meu lucro, não. Eu penso no amanhã, eu penso nos meus irmãos, nos seres da natureza. Árvores, animais, passarinhos, sabe? Uhum. Aquilo que a gente não come de fruta, que a gente não come, eu coloco ali para os passarinhos, macaquinhos. Ah, vem macaquinho aqui? Vem, macaco, lagarto. À noite você pode sair aqui, você vê tatu na horta. Não, você vê tatu andando aqui, ó, na horta. Durante o dia você vê gato do mato, cachorro. Eu vi que o senhor pôs uma telinha aqui. Essa telinha é mais para os bichos grandes. Não, essa tela é por causa de cachorro, né? Que a vizinhança aqui não tem cachorro. Aham. Uhum. Então não vê cachorro na horta. Né? Ah, senão você faz xixi, né? É por causa da franca de remédio. E aí a gente vai... Limpinho. Mas os tatuzinhos podem entrar aqui sossegado. Pode, à noite você sai e você vê tatu na horta. Né? Que legal. Normal. Agora aqui tem outra plantinha interessante, essa aqui, ó. Plantinha rara, poucas pessoas têm ela. Marcela que chama. Marcela. Quando você come uma carne gordurosa, na época do Natal ou no final de semana, que o estômago fica roncando, beber uma cerveja, beber um vinho, o estômago tá ruim, você pega um pedacinho dela assim, ó. Pedacinho pequenininho, macera ele na mão assim. Uhum. Põe na boca, você vai até fazer careta, tão amargo que é. Mas daí um pouquinho você já pode voltar para tomar novo, tomar outro para rebater. Qualquer problema de estômago, dor no estômago, má digestão, ela cura, sabe? É tipo um boldo. É, ela é só margosa, que ela é mais forte. Margosa demais. Marcela ou Marcela. Marcela ou Marcela. É. Agora nesse canteiro, nesse setor, a gente tem as plantas que são usadas para tempero. Aqui a gente tem a orégano, que é essa aqui, ó. Uhum. Usada para tempero. Aqui a gente tem o coentro, que é aquele coentro mais conhecido, mais tradicional, e parece com salsa. As pessoas que conhecem a salsa falam que parece com o coentro, né? Então é mais ou menos igualzinho o coentro. Esse é coentro. Coentro. Acho que eu vou experimentar esse aqui. Coentro. O coentro eu nunca comi. Esse aqui, ó. Esse aqui
Esse outro aqui é o coentro da Amazônia, coentro dos índios. Uhum. Esse coentro aqui, ó, lá no Pará, lá na Amazônia, você acha nas feiras livres as porçãozinhas para vender. O pessoal valoriza e usa isso aqui lá. É usado para temperar as moquecas de peixe, as panelas de peixe, as caldeiradas, os molhos de carne, com esse coentro aqui. Coentro da Amazônia. Como que o senhor consegue essas mudas? É sempre amigo que traz? Isso. A gente acaba assim, tendo um intercâmbio com pessoas que são apreciadores, amantes dessa arte de cultivar plantas medicinais, amantes da própria natureza. Então eu dou muda para os outros, ganho muda, então a gente está sempre, né, sempre tendo assim. O senhor tem um telefone que se alguém quiser doar alguma muda, quiser buscar alguma muda, para falar com o senhor? Ou... Telefone até tem, só que eu mesmo não tenho telefone. Uhum. Quem tem é minha esposa, e minha filha, que é a uhum. Maria, minha menina tem 13 anos, ela já uhum. que mexe com o celular, mas eu não tenho. Entendi. Mas aí qualquer coisa a gente pode estar fornecendo. É, mas é porque aqui é, não é difícil também, né? É, esse aqui é outra espécie de coentro, ó. Esse aqui chama coentro africano. Coentro africano. Originário da África, esse coentro. Originário da África. Todos usam para comida? Todos. Só que parece que é um abacaxizinho também. É, né? Essa aqui é essa espiguinha da semente. Só que esse coentro aqui, ó, ele é encontrado muito no estado da Bahia, Bahia do Norte de Minas. O pessoal valoriza demais isso aqui lá. Coentro africano. Para que eles usam lá? Na culinária. Os molhos de peixe, as moquecas de peixe. Tudo vai. Os molhos, as comidas, muito, muito valorizado isso aí lá. Viu? Entendi. Agora, essa planta aqui, ó. Parece com aquela outra florzinha dela, né? Parece. Essa plantinha é o que eu falo. Toda mulher devia ter em casa essa planta. É a planta cura cólica. Cólica menstrual? Isso. Não precisa tomar buscopan, troveirã, nem nada. Basta pegar duas, três folhinhas, macerar na mão, igual tá macerando esse coentro aqui, ó. Assim, ó. Macera ela na mão, três folhinhas, coloca lá no copo com água, deixa curtir um pouquinho, depois em seguida vai tomando. Cura e normaliza a cólica. Olha só. Inclusive, como é que é o nome mesmo? É Artemisia. Artemisia? Artemisia. Inclusive as mulheres antigas, após o nascimento da criança, que tinha que fazer assim um tratamento, era usada essa planta aqui. As parteiras antigas já sabiam, já levava Artemisia. Já usava. Após o parto, ter nascido a criança, a mulher usava para controlar o... Bacana. Aqui a gente tem o confrei. O confrei é usado para dores assim expostas. Você pode pegar a folha, macerar a folha, macetar ela, fazer tipo de uma pastazinha com água, com álcool, ou passar em lugar que está dolorido. O confrei é usado só externo, não é de ingerir. É uma planta muito valiosa para curar dores externas. E aqui nós temos também uma outra planta que as mulheres também devem cultivar, que é remédio próprio para cólica, Novalgina. Essa aqui, ó. Novalgina. Ela leva o nome daquele remédio, né? Isso, Novalgina. E essa aqui, ó, da folhinha bem redondinha, chama Hera terrestre. Ah, parece um moranguinho. Parece. A folha do morango. O nome é Hera terrestre. Você pega essa folhinha, você pode juntar ela com melissa, aquela melissa que nós vimos de lá. Pode juntar ela também com a menta. E fazer um chá para bronquite, para resfriado, para tosse, não tem coisa melhor. Essa aqui, ó, é a chapéu de couro. Chapéu de couro. Antigamente tinha até um remédio na farmácia que era usado para o pessoal que tinha reumatismo, da enfermidade de reumatismo, usava muito esse chapéu de couro. E ele levava esse nome, o remédio? Elixir, tinha um remédio que chamava elixir de caju. E esse elixir de caju era composto com o chapéu de couro, um remédio que saiu da circulação do comércio. Você não vê nem falar isso hoje mais. Era um tal de elixir de caju com chapéu de couro, que era para curar reumatismo. E fortificante. No estado de Goiás, parece que ainda existe uma empresa lá que produz refrigerante com essa planta. Com a folha dessa planta. É igual o Guaraná. Igual você comprar o Guaraná, esse Guaranazinho que você compra no boteco da esquina. Lá você compra o refrigerante. Dessa aí. Chapéu de coisa, hein? É muito interessante. E aqui a gente tem as plantas, né, que são de raízes. Essa aqui chama Zedoária. Parente do lírio também. Ó. Zedoária? Zedoária. Ela tem uma mancha roxa. Quando a folha seca e cai,
tá na época de colher. E a gente vai lá, arranca a raiz. A raiz é tipo uma mandioquinha, tipo uma batatinha. Certo. Essa raiz você faz um chá. Esse chá é para combater o bronquite, o resfriado, as tosses, pneumonia. Não tem coisa melhor. Zeduária. E o mais interessante, ó, esse aqui, ó. Você vê que ele não tem a mancha roxa, igual aquele lá. Essa tá novinha. Essa aqui é o açafrão, ou curcuma. Inflamação, negócio de dor na coluna. É uma folha bem igualzinha. Dor, nas, a diferença é que não tem a mancha roxa aqui. O açafrão também usa como condimento. Sim, usa como condimento. E o que você pensar de dor na coluna, dor nas articulações, não tem igual para curar isso aqui, ó, o açafrão. Isso aqui você acha os comprimidos, as pilas de curcuma, na farmácia. Acha para comprar, esse remédio. E esse aqui é o... Mas você tá sozinha aí, essa mudinha? É, esse aqui tá separadinho, esse aqui já é outra espécie. Esse aqui é o... É aquele que é usado no pessoal fazer quentão, que é o quentão antigo. É o gengibre? Gengibre. E esse aqui é uma das mais raras que eu tenho aqui. Esse aqui até parece... Olha pra você ver que parece um pouco, que é de lá. Não tem manchinha roxa. Uhum. Esse aqui chama ariá. Ariá. Ninguém cultiva. Só algumas famílias indígenas, né, em algumas regiões do Brasil que mantém o cultivo. Ele produz uma batatinha e essa batatinha é alimento. Você pode arrancar ela aqui, pode comer ela cozida ou comer cru. É igual um inhame. É, se a pessoa estiver numa mata, estiver perdida, assim, ariá. Você pode achar, se conhecer, pode arrancar e comer. Esse é tem que cultivo. Ver lá também ou não? Pode, se quiser ver lá, pode, mas não tem necessidade não. Você pode não comer é na picante, hora, que não. Ele é suculento. Ah, comer sem cozinhar? O ariá é suculento. E aqui eu tenho uma outra espécie também, que chama jacatupé, que é nativo também. Esse é nativo lá do México. Ele produz uma batata grande, você arranca na hora do chão, descasca com a mão, com o dedo você tira a casca e pode comer cru. Tem gosto de pera, chama jacatupé. Doce? Doce, sim, tem gosto de pera. Esse é nativo do México, mas eu tinha um outro que era da Amazônia também. Esse, esse senhor sabe o gosto dele ou ainda não... Gosto batatinho. Que é a batatinha mesmo que você compra lá no mercado. Mercado. Só que ela é mais crocante, mais ressecadinha e suculento. Tem um suquinho. Você morde ela, você é mais ressecadinha, mais crocante do que a batatinha normal. Chama ariá. Ariá. É. E esse aqui é o mangarito. Raro, muito raro também. Ele produz uma batatinha pequenininha, assim, mais ou menos desse tamanho. Uhum. Quando na época da colheita, você tira essas batatinhas, põe velar. Depois pode cozinhar ela inteirinha com casca, em seguida você tira a casquinha dela, fica no formato de uma gema de ovo, amarelinho, cozido. Vamos explicar para a turma que não sabe o que é velar. Então, velar significa o seguinte, você arranca batata, tudo que for rizoma, raiz, batata ou cará, o inhame principalmente, ou mesmo esse aqui que a gente acabou de mostrar, que é o mangarito. Você pode arrancar as batatinhas do mangarito, e colocar dentro de uma peneira no sol. Por que numa peneira? Essa peneira tem que ficar suspensa para o ar passar e circular normal. E ele vai velar. Velar significa desidratar, sair aquela água dele. Tem que sair aquela água. É isso que é velar. Aí depois que ele está velado, o inhame ou o carazinho de mangarito, ou o cará de jacatupé, ele estando velado, você pode guardar. Há relatos de pessoas que guardavam o cará de inhame e o cará de mangarito, às vezes por um ano. Um ano guardado. Naquele tempo não tinha geladeira, não tinha recurso, guardava dentro de casa, num canto da casa. Então velar significa isso, você desidratar para guardar. Aí guarda e ele fica pronto para consumo, né? Fica qualquer momento pode consumir. É, pode consumir. Então a vantagem é essa. Eu tô vendo aqui, tem uns pés de pitaia. Sim, aqui a gente tem o cultivo das pitaias também. A pitaia que o senhor produz aqui é para consumo, para venda, como é que é? Consumo, aqui a gente vende. Você tem ideia, eu sou o pioneiro do cultivo de pitaia aqui, eu fui o primeiro a plantar pitaia. E depois, eu vendi mudas de pitaia para o professor Silvio, que é um proprietário de tem uma fazenda aqui próximo. Eu vim de muda de pitaia, trabalhei por um tempo lá na fazenda e nós formamos a primeira plantação, a primeira lavoura comercial de pitaia na fazenda do professor Silvio Pérez. Depois, em seguida, outro empresário aqui do nosso município, sou Renato Del Bianco, também iniciou o cultivo de pitaia com mudas a partir daqui de casa e outros mais. Hoje aqui no município já tem várias pessoas que cultivam pitaia, né? Então várias espécies. A gente tem aqui a pitaia amarela com espinho, amarela sem espinho, a pitaia branca, a pitaia vermelha.
Ela se dá bem, roxa. Ela se dá bem em qualquer lugar, pitaia. Sim, é uma clima brasileiro. Resistente. Ela é um espécie cacto, de cacto, né? Um cacto muito resistente. Muito resistente a pragas, a doença, de fácil manejo, fácil cultivo. Né? Qual que é a época do ano que ela produz? Ela começa a produzir, começa a floração exatamente agora, nesse mês que nós estamos. Já começa, algumas ali até já estão com floradas. Só que esse ano a produção de pitaia não vai ser boa, porque infelizmente a gente teve aqui um problema da geada. A geada matou praticamente a metade dos ramos da pitaia. Então eu tive que fazer uma poda quase que radical e agora é que elas estão brotando. Então eu fiz a poda, fiz o tratamento, né, com esterco aqui orgânico, e tem um produto orgânico também que eu mesmo faço para pulverizar toda a plantação, todo o pomar. Como é que é feito? As plantas medicinais. Esse produto orgânico é feito à base de frutas. Então quando você tem excesso de fruta no pomar, goiaba, manga, laranja, ou até legumes como batata, qualquer coisa assim, de fruta principalmente. Você vai pegar essas frutas, picar uma quantidade de fruta, colocar num tambor com água, colocar açúcar mascavo, tem que ser açúcar mascavo. Você vai pôr uma proporção de água, uma proporção de fruta picada, uma proporção de açúcar mascavo. Durante 30 dias você vai lá todo dia e vai mexer aquela solução. Você vai mexer por 30 dias. Depois de 30 dias você vai fechar esse tambor, deixar fechado por 60 dias. Depois de 60 dias você vai lá, você vai abrir esse tambor, você vai coar essa solução. Quando você coar, esse líquido que você coou, você vai pôr em outro tambor. Esse líquido você vai colocar numa bomba para poder pulverizar o pomar, sua horta de verdura. Não tem a mínima contraindicação. Combate lesma, combate caramujo, intimida as formigas. Se tiver formiga cortando uma planta, você vai lá, prepara uma solução, chama enzima. Você pulveriza com essa enzima a planta que a formiga está cortando, intimida, porque ela é um fungicida orgânico, natural. E sendo fungicida, uma vez sendo fungicida, as formigas não cortam porque elas não querem nada que combate o fungo lá na colônia. Que é o que ela dela, consome. Que é o que ela consome. Olha. Então você pode pulverizar o pomar, pode pulverizar a lavoura, é um fungicida natural. Quem inventou isso foi uma médica tailandesa. Então eu trabalhei num sítio aqui, minha patroa, doutora Dilma, trouxe esse aprendizado, essa prática de fazer essa enzima. E durante o tempo que eu estava lá no sítio trabalhando, eu aprendi a fazer, a gente fazia lá no sítio para o uso do sítio, e eu aprendi a fazer para o meu uso aqui, para o meu consumo. Então é um produto natural, não tem contraindicação nenhuma, você pode pulverizar toda a plantação, todo o pomar, a horta de verdura, as plantas medicinais. Muito bacana isso aí. Eficiente. Acho que o vídeo já valeu só desse fungicida aí, já. Então, valeu, já vai ajudar muita gente, né? São essas coisas que a gente precisa. Né? Porque a gente fica com receio. As formigas, elas são como se diz, né? Um mal necessário, né? Sim. Porque a gente tem que ter elas. É. Só que usar o veneno é complicado. Porque além do veneno tem um custo, né? É. A gente fica com receio daquela fruta ali que a gente vai jogar o veneno, se aquilo vai largar um resíduo pra gente, né? É. E aí, sabendo desse, como se diz, desse fungicida natural aí, é uma coisa fantástica, muito né? Valioso, eu achei muito valioso. Legal. É. Eu queria que você mostrasse um pouquinho agora. Antes de eu te pedir, eu quero que você mostre as abelhas, mas é para explicar para o povo ali que as pitaias do senhor são plantadas e tem um pneu ali. Uhum. Para que serve aquilo? Vamos lá ver do que é. Vamos lá ver as pitaias. Eu mesmo projetei esse esteio de cimento. Ele tem o formato de um T. Uhum. Depois ele tem um arco de ferro em cima. Aqui, esse aqui dá para mostrar melhor. É. Depois ele tem um arco de ferro em cima para proteger a formação dos ramos. Como eu te falei, esse ano nós tivemos dificuldade por causa da geada. Tá até aqui o sinal. Eu tive que podar os galhos que a geada matou. E esses galhos aqui são os que a geada não matou. São os galhos adultos. Certo. Inclusive tem um aqui com formação já de flor. Certo. Então esse ano nós vamos produzir poucas pitaias. Teve ano que galho desse aqui chegou a dar 12, 15 frutos aqui, ó, num galho desse aqui. E esse ano, devido à geada, vai produzir pouco. E então, eu construí esse de cimento, mas depois com o passar do tempo, eu quis uma coisa mais prática. Aí eu passei para esse aqui, ó, que é o esteio de madeira tratada com pneu.
Aí é feito assim, ó, você coloca uma cruzeta de ferro em cima, faz um furo, deixa eu ver se... Acho que dá pra ver daqui, isso. Não dá? Deu pra ver de cima, aqui ó, tem dois ferrinhos. E o pneu é cortado, ninguém precisa questionar, mas vai dar mosquito da dentro, não tem nada. Ele é cortado, gente, por cortado baixo. Embaixo. Cortado embaixo, o pneu em cima, aí a pitaia vai formar o leque. Certo. Tá? Aí ela forma aquele leque ali que a gente está vendo. E aqui a gente faz o tratamento com esterco de galinha, com a cama de frango e a compostagem orgânica, que é tudo produzido aqui mesmo. Uhum. E aqui a gente tem também um sistema de irrigação bem eficiente aqui, ó. Aqui, ó. Eu tenho uma placa de comando ali, ó. Eu tenho uma caixa. Dessa caixa eu tiro a queda d'água por via natural para cá, por declividade, sem gastar energia nenhuma. E vem para cá por declividade. E lá na placa de comando eu controlo a irrigação das pitaias, controlo a água das galinhas, controlo a água da estufa, a água das plantas medicinais, de todo... Os peixinhos também. Dos peixes também. Tudo controlado pela placa de comando lá. A gente vai filmar ela. Tudo por via natural. E a irrigação vem aqui. Cada uma tem um num pé. Cada uma tem. Eu vou ligar para você ver funcionar. Aqui eu não molho, não. Não, não. Ela pinga. Cada equipamento. Tá. Vou desligar. Pode falar. Como a gente tava falando sobre irrigação, né? Pra você ter ideia, se eu esquecer isso aqui ligado, se eu tiver que sair de casa, fazer um serviço, um compromisso, não tem problema nenhum esquecer ligado, porque é tudo por queda natural e é uma água de mina que vem noite e dia. Simplesmente vai tá aí funcionando sem problema. Só que nos períodos mais críticos, eu levanto à noite, às vezes 9, 10 horas, até meia-noite, levanto para fazer o revezamento, né, da irrigação. Eu tiro da pitaia, passo para a estufa, tiro da estufa, passo para as plantas medicinais e vou... Você aguou à noite? À noite também, né, nos períodos mais críticos, né, que nós tivemos. Quando está com pouca água. Geada, né, com pouca água, essa seca passada que nós tivemos aí. Né? Então a gente tem que estar dando todo o cuidado aí, né, de manejo dessa água para poder irrigar e manter as plantas. Bacana. É. Eu queria tomar uma água pra gente descer lá pro senhor mostrar as abelhas. Sim. Água de bebê é outra. Então aqui é o painel da irrigação. Esse aqui é o painel que controla todo o setor da irrigação aqui. Como é que funciona aí? A água vem da caixa por declividade. A água vem da mina e abastece a caixa por declividade. Em seguida eu tiro a água da caixa também por declividade, por desnível, e jogo pra cá pra esse painelzinho de comando. Nesse painelzinho de comando aqui, eu passo a irrigação para onde eu quiser. Aqui está nas pitaias, eu tiro das pitaias e ponho na estufa. Pronto, já passou para a estufa. Que é essa aqui? Está na estufa aqui. Se não é emergência, eu quiser lavar alguma coisa, aqui. Ó. Eu tenho água na emergência, eu lavo. Deixa eu molhar e mostrar aqui a estufa. É. Aí está funcionando. Tudo por decididade, sem gasto de energia. Então ali virou a chave. Virou, está tranquilo. Bacana. Né? Tudo controladinho, irrigou, terminou toda a sequência, eu vou lá, fecho para não ter gasto de água, para não ter desperdício. Tudo com economia, tudo com segurança. Meus meninos sabem fazer o manejo, tudo certinho. Se eu tiver que sair uma emergência, eu aconselho eles para eles cuidarem certinho. Então tudo bem controlado. Top. Vem cá. Vamos tomar uma água. Essa aqui é parente, é pitaia também. Aí tá com flor. Vai abrir essa noite. Gostei, foi do seu sofá. Então, tem dois. Tem um cacto ali também, né? Tem, fiz um painelzinho aí. Ficar essa aí é geladinha. Da mina mesmo. Essa água aqui vem de 500 metros de distância, dentro da mata mesmo. Sem poluição, sem cloro, sem nada. Ai, água boa. Tomando aqui. Aqui nós temos esse conforto, essa tranquilidade, a maior riqueza. O povo fica aí nessa briga, nessa política, nessa ganância por conta de ouro, por conta de soja, por conta de petróleo, de diamante. Aqui, ó. O ouro tá na palma da mão. Isso aqui, ó, a água, é o valor. Isso aqui é um valor essencial que sustenta todo ser vivo na terra. Ninguém vive sem. Sustenta todo ser vivo. Desde o mais pequeno inseto, animal que seja, até nós, os mais evoluídos seres humanos.
né? Essa briga, essa ganância, guerra entre nações por conta de dinheiro, por conta de petróleo, de riqueza e tantas coisas, mas o que? Ninguém vive sem. Ninguém vive sem a água. É o bem mais precioso da face da terra. Né? Então está mais que na hora de nós estarmos unidos e fazer por preservar isso aqui. Como? Deixar as matas, deixar os passarinhos em paz, deixar os animais em paz. Parar de derrubar as matas, parar de fazer queimada, parar de destruir. Para poder manter essas nascentes. Os rios, ribeirões, né?